Mas minha paixão é lidar na invernada, e todo o dinheiro desse investimento é só o pagamento de uma boiada. Na hora o gerente assumiu sua culpa, eu peço desculpas por tudo que fiz. Disse o boiadeiro está dispensado, é mal educado e não sabe o que diz. Se quiser emprego e aguentar o mal, eu tenho trabalho de lida diária, no lugar do burro que puxa a moenda na grande fazenda do Rio.